Não, eu quero que ele. Oh, isso não é caminhão. Conta! Joga, joga. Diga, para ir buscar meus amigos. Maria. This is a part of one, the greatest football player in Montenegro. Please, say hello. Branko Zirinari. Golden's golden, very handsome guy. Para ir topo de manhã, só um irmão. Mania, prata! Vai, vai, vai!